Oi, pessoal. Oi, pessoal, bem-vindos ao YouTube, tudo bom com vocês? Hoje tem mais vídeo e hoje a gente tem um vídeo muito legal pra vocês. Que, gente, no vídeo de hoje eu estou aqui pra fazer mais slime e eu vou colocar nela aquelas bolinhas de isopor que a gente fez no vídeo, que talvez possa estar aqui do lado, algum desses vídeos aqui, ou pode estar, ou a minha mãe vai colocar no link da descrição, vai colocar aí o link. Vai embaixo, clica na setinha, vai ter descrição. E não esqueça de se inscrever no canal, nesse botãozinho vermelho, ativar as notificações pra você receber todos os vídeos do canal. E se inscreva no canal pra fazer parte dessa turma de Prescrimes da Índia. Divulga esse vídeo com algum amigo. Então vamos começar! Isso é pra colar aqui, vai. Bom, gente, vamos começar a fazer agora a nossa slime. Você vai precisar de cola branca, né? Eu não sei se já fiz essa receita aqui no canal, mas provavelmente já fiz, porque eu já fiz muitas slimes. Então, ó, a gente vai colocar bastante, porque eu quero fazer uma enorme. Ó. Mais ou menos assim, ó. Igual a minha prima fez, sabe, gente? Vai ficar muito... Nossa, vai ficar gigante essa. Agora, você vai pegar e você vai usar... tipo, ou espuma de barbear, ou aquele mousse pra cabelo, sabe aquele mousse pra cabelo? Vou usar também, ou espuma de barbear. Deixa eu chacoalhar primeiro, né, que eu esqueci de chacoalhar. Pronto. Nossa, sai bastante esse, hein? Sai daqui bastante. Agora eu vou te mostrar um pouquinho, né? E ó. Ai, adoro fazer isso. Parece muito chantilly. Nossa, muito bom. Parece muito chantilly. Gente, coloca aí embaixo também que tipo de vídeos que vocês querem aqui no canal. Além de slime. Tipo, uma ideia de vídeo que vocês tenham aí, pode colocar nos comentários. Que eu vejo todos os comentários, gente. Eu vejo todos. Tá bom, né? Agora, nossa, parece uma nuvem. Agora você vai pegar creme hidratante. Isso, hidratante. Gente, tem sempre problema com esse hidratante? Eu não entendo. Olha, é igual um negócio. Deixa eu abrir, né? Mais fácil, né, meninas? Olha. Meu Deus, tô com medo de colocar demais. Aí. Nossa, pingou tudo na mesa. Que estrago. Tá bom, né? Agora que a gente mistura. Nossa, eu gosto de hidratante porque ele deixa a slime muito cheirosa. Muito, muito. Pronto. Agora a gente vai colocar aquele negócio de tênis pé, sabe? Que você coloca no tênis pra não deixar chulé, né? Então a gente vai colocar. Pim, pim. Gente, eu tenho problema com isso, porque o ar... Sempre quando eu vou passar, eu tampo o nariz, porque eu não gosto. Mentira. Ou talco de bebê, se você tiver também usa talco, né? Não entendo, gente. Ele para aqui na garganta, gostinho, sabe? Eu não entendo. Ó, já tá começando já, ó. Só que a minha eu não vou colocar cor, eu vou deixar ela como é que fala? Transparente, branca, né? Transparente não, branca. Pronto, agora nós vamos colocar o ativador, que é água bricada com bicarbonato. Mãe, aqui tem bicarbonato? Então vamos colocar. Se conseguir abrir, gente, tem... Tô bem. Vou misturar igual como se fosse um ovo mexido, assim, ó. Gente, não precisa colocar muito ativador, depende do tamanho que for, né? Aí você coloca menos ou mais ativador se precisar.
dela. Vamos lá, mexer. Olha, tá começando já a dar o ponto. Mexer. Esse barulho no telhado. Pronto. Opa! Isso por aqui. Começando a já dar o ponto, ó. Ai, minha mão tá doendo. Só mais um pouquinho e aí já vai dar o ponto. Pronto. Olha aqui, gente, já tá dando ponto. Só mais um pouquinho e aí a gente já pode dar o ponto nela à mão. Pronto, olha. Já deu ponto. Agora é a hora mais legal de pegar na mão a slime. Olha só. Ó, agora a gente vai dar o ponto nela com a mão. Ai, tá geladinha. A minha mãe é muito inteligente. Colocou o negócio. Nossa, vou no mercado. Está ficando... Ó, a gente já deu ponto já dela. Ó, a gente deu... Olha, gente, eu adoro esse barulhinho, ó. Muito bom esse barulhinho. Eu amo isso, gente. É muito bom. A minha mãe faz um negócio com a slime que eu não consigo fazer. Eu não sei... Ó, é assim. Eu não sei fazer. Vou fazer uma big bolhona. Ah, vamos lá fazer uma big bolhona. Pera. Vou puxar aqui, ó. Pera aí, cara. Tem que puxar mais.
Deus, eu quase que grudando no meu cabelo. É que tá muito fino, velho. De novo. Ai, cai. Eu não quero correr. Vamos lá, tentar de novo. Estou. E tá voando tudo no vento. Pronto. Meu Deus do céu, que empolgação. Mas já, quando já. Eita, nós. Meu Deus. É muita bolinha. Tá voando por causa do vento. Olha só como que ela ficou. Aqui tem que... Gente, esse foi o resultado que deu. Olha, gente, ficou realmente lindo. Olha que tem até corante aqui que sobrou da coisa roxa. Olha, a slime talvez fique um pouquinho roxa. Ficou... Nossa, eu achei que ia ficar, tipo... Gente, ficou muito... Nossa, ficou muito macio de apertar. Ficou muito desestressante, gente. Ficou... Nossa, ficou uma delícia a slime. Agora eu vou levantar ela pra vocês verem, ó. Opa, olha isso. Parece uns tentáculos. Gente, muito. Olha. Me lembrou algum doce, eu esqueci o nome. Mas me lembrou um doce. Isso aqui, me lembrou um doce. Gente, meu Deus do céu. Olha isso, olha, gente. Olha só essa slime. Melhor, nossa, eu quero ver pra colocar na paleta. Ela é gigante, né? Quero ver pra colocar ela na paleta. Vou ter que colocar naquele espaço grande essa. Muito boa, gente. Agora, nossa, olha o tamanho dela, eu quero ver. Gente, ó, se vocês deixarem muito like nesse vídeo... Gente, eu achei que não ia caber, mas serviu direitinho, olha. Aqui, vamos espalhar mais pra cá assim, ó. Aqui, ó, aqui estão todas que a gente já fez. Essa daqui verde, azul. Essa aqui, é aquela lá de prata. Essa daqui é a branca. A de ouro e a vermelha. Todas que a gente já fez, olha. E essa daqui vai ficar aqui, olha. Ela é a maior de todas, ó. Ela é muito gigante, olha aqui, gente.